E aí galera do YouTube, beleza? Bem-vindos ao canal do Valus e estamos aqui com mais um vídeo. E dessa vez com mais um vídeo de teoria sobre Shadow of the Colossus. Então vamos nessa. Bom, recentemente eu estava vendo a live do PS4 Trophies e novamente tivemos uma leve frustração. Nem tanto, né? Ele zerou novamente o jogo, só que com a espada de Dormin. Isso, com a espada de Dormin, a espada que ele tinha descoberto após achar as 79 relíquias. Bom, ele derrotou todos os colossos, do primeiro ao 16º. E o que que aconteceu? Nada. Simplesmente não tivemos final alternativo, nem nada diferente, nada de novo no jogo. Bom, mas não termina por aí. Recentemente, descobrimos que no jogo temos cabras desenhadas de forma rupestre. Isso mesmo, cabras desenhadas. Isso é algum sinal? Sinal de que havia uma população ali, antes dos colossos? Havia vida nesse lugar? Mistérios. São 3 cabras até o momento. E essas cabras formam um triângulo no mapa. Um triângulo que eu vou estar botando agora, aí no vídeo. Vocês vão ver aí o triângulo. E o Brian, que é o dono do canal do PS4 Trophies, está em uma procura incansável por mais cabras. Se é que tem mais cabras no jogo, né? Olhando esse assunto, eu tive uma ideia na minha mente com 2 teorias ligadas a essas cabras. A primeira teoria que liga a essas cabras são a que não temos só 3 cabras no jogo, temos várias outras cabras espalhadas pelo mapa. E achando essas cabras, nós podemos interligá-las, isso, interligá-las, dando origem a um único ponto no meio dessa interligação, que pode ser uma passagem, pode ser algo que leve a mais outros pontos, que ou em algum dia solucione esse mistério. E outra é que temos apenas essas 3 cabras, forma um triângulo gigante no meio do mapa ali, e esse triângulo pode ser explorado e podemos achar algo no meio desse triângulo, né? Só que é meio complicado explorar uma área tão gigante para tentar achar algo no meio desse triângulo. E no meio desse triângulo podemos achar uma passagem ou algo assim, né? Como eu falei na primeira teoria das interligações. Sabemos que Shadow of the Colossus é um jogo que tem vários mistérios. Desde 2005 ainda temos mistérios que não são revelados até hoje. Isso mesmo, desde 2005 não temos mistérios. Alguns mistérios não foram revelados, né? E grandes nomes como Nomad Colossus, Picou Plodder e o nosso grande amigo Cholo Ventura procuraram coisas incansavelmente no mapa do jogo. E com a ajuda desses caras, tivemos vários mistérios revelados. Mas ainda existem alguns mistérios que o próprio dono do jogo sabe. Sim, o Ueda deve saber todos os mistérios que tem em Shadow of the Colossus. Só que ele ainda não revelou pra gente. E por quê? Será que ele vai levar esses mistérios junto com ele em seu túmulo? Bom, isso não sabemos. Ou será que esse mistério será revelado no próximo jogo da franquia, que com certeza tem alguma ligação com os 3 últimos jogos feitos por essa lenda dos jogos? Bom, esse jogo que ele está fazendo envolve uma pequena donzela e um gigante. Novamente teremos algo referente como The Last Guardian foi? Controlaremos o gigante ou controlaremos a pequena? Isso a gente vai saber quando o jogo for lançado, né? E virão muito mais outras teorias junto com ele. Bom, como um último adendo, eu estava vendo a live do PS4 Trophies e vi alguns comentários que me deixaram triste com o pessoal da comunidade de Shadow of the Colossus. Porque é uma comunidade tão... se ajuda bastante, né? Cria teorias e vai atrás das coisas, procura as paradas e tal.
mas eu vi alguns comentários que são simplesmente para atrapalhar. Tipo, não precisa você comentar, ai, não tem nada, vai se lascar, cara. Que não tem nada, velho. Se tu tá ali pra ser um peso morto, não tente atrapalhar os outros. Nós não precisamos de pessoas que simplesmente são negativas. Se você não quer ir atrás desses mistérios, beleza, jogue o jogo e fique na sua. Não precisamos de pessoas que ficam falando, falando, achando que são centro das atenções. Não precisamos dessas pessoas. Bom, e é isso aí que eu tive para falar. Muito obrigado pela atenção de todos. Ative o sininho aí para receber a notificação, deixe seu like para dar aquela força. E mais vídeos virão sobre teorias. Muito obrigado a todos. Valeu, falou, fui, até mais.